Olá, amados de Deus, que alegria é estar em contato de novo com vocês através deste nosso programa. O nosso objetivo, você sabe, é anunciar sempre o Evangelho das insondáveis riquezas de Cristo, o Deus que se faz carne, que se fez gente, que habitou entre nós e por meio da sua graça ele pode habitar em nós, sermos moradas do Altíssimo. Os links estão aí na tela da sua TV, youtube.com/PibLondrina1 e facebook.com/programa Café e Fé, tudo junto. Você pode ser um nosso parceiro, um nosso aliado. Nós contamos com a sua participação, com a sua colaboração para que esse programa se mantenha diante dos muitos custos, para que nós possamos contar com as suas orações, porque temos muitas lutas, e que você divulgue para que esse programa alcance um público cada vez maior. Hoje nós vamos conversar um pouco sobre pregadores crucificados pregam pregados na cruz. Como disse o pregador metodista Edward Bounds, pode-se levar 20 anos para fazer um sermão, porque pode levar 20 anos para formar uma pessoa. E para formar uma pessoa com o caráter de Cristo. O verdadeiro sermão tem a ver com a vida. Não é um mero discurso. É um curso de vida. O sermão cresce porque a pessoa cresce. O sermão é poderoso porque a pessoa torna-se poderosa pela graça de Deus. O sermão é santo porque a pessoa é feita santo pela obra de Cristo. O sermão é ungido porque a pessoa foi ungida pelo Espírito Santo. Isto é uma formação, isto é uma ação divina na vida daquela pessoa. Não basta falar, é preciso viver o que se fala. Não é uma questão apenas discursiva, é uma questão de vivência. A pregação não é a linguagem de papagaio aprendida por repetição, por memorização. Antes de saber, é imperioso que o pregador creia. No reino de Deus não são os argumentos que devem ser considerados, mas a fé e o caráter interno do pregador. O que está por trás é a encarnação da mensagem. O apóstolo Paulo, chamado apóstolo aos gentios, citando o Salmo, ele diz o seguinte: cri, por isso falei. Cri, por isso falei. A pregação é fruto da confiança, da crença. E uma consequência da revelação da palavra de Deus no íntimo do pregador.
aquilo tem que se encarnar. Quando você vê lá no Evangelho de João, diz que o Verbo se fez carne, a palavra se encarnou. Jesus é a palavra encarnada. E o pregador precisa ter a consciência de que a vida de Jesus e a palavra se tornam expressões de sua encarnação na vida do pregador. Quem crê internaliza a mensagem e profere com convicção. Crer e falar são as marcas da pregação autêntica. Nós cremos, por isso também falamos. Quando nós recebemos a convicção interior de fé, nós podemos falar daquilo que é a nossa experiência. A mensagem necessita ser afinada com a vida do mensageiro. Nós precisamos ter a encarnação da realidade espiritual. A mensagem não sai só pela boca, ela sai também pelos poros, ela sai pela respiração, ela sai pelo estilo de vida. Há muitos pregadores que falam muito bem, falam bonito, mas não tem a confirmação da vida. Ouvi alguém dizer de um pregador televisivo: não parece natural o que ele diz. Não parece natural o que ele diz. E eu perguntei por quê? Os gestos e a fisionomia, as caretas e a entonação, tudo fala e tudo diz do caráter desse expositor. Ele é um blefe, justificou aquele crítico. E eu coloco minhas barbas de molho. Eu tenho que verificar o que você está falando é aquilo que você vive? É isto que você experimenta? Um velho pregador tinha um jovem que às vezes o substituía quando ele saía. E um dia, quando o moço pregou, uma senhora muito firme na mensagem disse depois ao velho: quando esse jovem prega, ele desprega o que você pregou. Ele está mergulhado em uma grande ambição. E tudo o que diz é uma projeção de sua vida idealizada. Nada é autêntico nele. Fala, discursa bem, mas aquilo não reflete a vivência espiritual. Nós podemos pregar certo, embora muitas vezes tudo que pregamos aos outros encontra-se infestado de nossa personalidade cheia de vaidade. Jesus disse dos fariseus: olha, vocês ouçam o que eles dizem, mas não imitem, porque eles falam, e o que fala está certo, mas não vivem aquilo que falam. Eles estão falando, o que eles falam é correto, mas como vivem, não reflete o que falam. A mensagem em si é perfeitamente ortodoxa, mas o mensageiro é um pavão empoleirado no alto dos seus projetos pessoais de altivez. E é isto que nós precisamos verificar, que os pregadores
precisam estar crucificados. Os pregadores que pregam da cruz precisam experimentar a sua crucificação de si mesmo. Poucas coisas podem ser tão perigosas quanto a pregação verdadeira anunciada por um impostor. Com o tempo vem o descrédito. A pregação é verdadeira, mas o pregador é falso. Não corresponde àquilo que ele diz. A sua vida desdiz a sua mensagem. E nós precisamos ter todo cuidado com isto, porque nós não estamos simplesmente anunciando uma mensagem certa, mas anunciando da maneira correta. A vida torta do pregador acaba trazendo desconfiança para com a mensagem. Hoje a gente ouve muito por causa de muitos que todos eles são iguais. Todos eles são assim mesmo, são negociantes da fé. Procuram levar vantagens. Eles falam essas coisas, mas por trás está alguma coisa que não corresponde à realidade. E nós precisamos da misericórdia de Deus para poder anunciar um evangelho que possa realmente tocar e transformar vidas. E eu falo isso porque eu também já fiz parte deste grupo de religiosos sem uma experiência verdadeira de regeneração. É isso que nós precisamos de fato: conhecer o evangelho da suficiente graça de Deus, o evangelho das insondáveis riquezas de Cristo, que pode realmente transformar as pessoas para que elas falem com autenticidade daquilo que creem. Aquela senhora disse: tudo o que ele diz é a verdade, mas não consegue viver o que prega. Com isso, a pregação se perde na fala, porque há uma falta de coerência com a vida. Um dia eu conversando com a esposa de um pregador, ela me disse por telefone: o meu marido é convincente, ele é fluente no púlpito, mas é um embuste na casa. Eu o conheço. Ele fala como ninguém, mas aquilo que ele vive comigo não corresponde à realidade. Ela estava realmente constrangida de falar aquilo comigo, mas é a história. Lá no templo é uma coisa, mas na casa é outra coisa. Diz que tinha um velório de um pastor, de um pregador, que estava acontecendo, e todas as pessoas falavam muito bem dele ali, e falava muito bem de que ele era uma pessoa formidável. E a viúva estava sentada lá num canto, e de repente ela cutucou o filho ali e disse: vai lá no caixão ver se é seu pai mesmo que está lá, porque tudo que estão dizendo dele não é a verdade, porque nós conhecemos em casa. Eu gosto desse pensamento. O falso pregador é alguém que precisa dizer algo. O verdadeiro pregador é alguém que tem algo a dizer. E eu acrescento ainda mais: mesmo que isso lhe custe a cabeça numa bandeja. Nós não podemos vender por menos. Nós não podemos minimizar o que a palavra de Deus está dizendo. Mas também temos que ter
a consciência da encarnação dessa mensagem. A verdade, a qualquer custo, é o preço de uma vida crucificada. Não uma verdade com rudeza, com rispidez, com brutalidade, mas a verdade, mesmo que custe a nossa cabeça, precisa ser proclamada, mas uma verdade encarnada. Não basta ser convincente, é preciso ser coerente. E essa coerência é exatamente aquilo que nós entendemos como a internalização do Evangelho, aquilo que se torna parte de Deus em nós. Não basta dizer a verdade, é preciso ser verdadeiro. E se eu não correspondo àquilo que eu prego, existe uma distonia aqui. O que eu prego é verdade, mas o que eu vivo é falso. Não basta ser admirado, é preciso ser crucificado. O pregador tem que pregar a mensagem da cruz, sob os efeitos da cruz. Isto significa que ele tem que levar sobre si os estigmas dos cravos e não aqueles aplausos do palco, do púlpito. A vida oferece apenas duas alternativas: crucificação com o Cristo ou autodestruição sem ele. Dá-me a revelação, ó Pai, da minha morte com Cristo, para que eu não fale para agradar as pessoas, mas para que elas possam considerar o teu Evangelho. O conceito de ressurreição é aceito por todos, mas o assunto anterior da autocrucificação tem um preço mais elevado do que a maioria dos homens está disposta a pagar. Nós queremos a vida de Cristo, mas nós não queremos a morte com Cristo. Nós queremos a vida ressuscitada, mas nós não queremos a expressão da vida crucificada. Então, a crucificação é algo feito para nós. Não é algo que fazemos em nosso favor. Só podemos iniciá-la tomando a cruz mediante a decisão completa e honesta. Nós precisamos carregar a nossa cruz. Jesus disse: se alguém quer ser o meu discípulo, renuncie-se a si mesmo. Tome a sua cruz cada dia e siga-me. É este levar o morrer de Jesus que tem como evidência a manifestação da vida de Jesus em nossos corpos mortais. Precisamos desta realidade. Não há outra forma de viver esta vida cristã a não ser mediante uma contínua morte para o ego, para o eu. Uma morte que é a morte de Cristo sendo transferida e assimilada por nós. Martinho Lutero costumava dizer: Deus cria a partir do nada. Portanto, enquanto o homem não for reduzido a nada, Deus não poderá fazer nada com ele. Deus cria
a partir do nada. E nós precisamos, pela graça de Deus, através da obra da cruz, ser feitos nada, para que Cristo seja tudo em nós. E quando Cristo for tudo em nós, nós vamos refletir o caráter de Cristo em nosso modo de ser. Aquele que prega a cruz deve pregá-la, pregado na cruz. Deve pregá-la sobre os efeitos da morte, para estar liberto desta aclamação, dessa necessidade de exibição, dessa necessidade de se propagar. A mensagem da cruz precisa ser de um mensageiro crucificado com Cristo. Você pode ser um instrumento de Deus, Deus pode usar você, mas você não pode subir no palco ou subir no trono e sentar lá como se fosse o detentor da glória. A glória pertence ao Cordeiro e nós precisamos ser desestimados para que tenhamos a estima de Deus. A grande necessidade da igreja atual é de pregadores que estampem os sinais dos cravos em seu estilo de vida, que reflitam o caráter do crucificado, que mostrem de fato que não são eles que vivem, mas é Cristo que vive neles. Foi isso que o apóstolo Paulo disse: eu estou crucificado com Cristo e vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. E a vida que agora vivo na carne, vivo-a pela fé do Filho de Deus, no Filho de Deus, que me amou e a si mesmo se entregou por mim. Gálatas capítulo 2, versos 19 e 20. Que o Senhor tenha misericórdia de todos nós e que nós reflitamos o caráter de um crucificado com Cristo em nosso modo de vida. Temos a ordem de carregar e não de construir nossa cruz. Deus, em sua providência, já providenciou para nós a mesma cruz de Cristo como sendo nossa. Se estamos crucificados com Cristo, falamos a partir desse ponto, Deus vai tocar naqueles que pela sua graça ele tem um propósito. Eu quero deixar aqui com você o meu desejo de que você ouça a pregação daqueles que experimentaram a verdadeira vida espiritual. Isso é de coração para coração. Não se deixe enganar por ninguém. Confira na palavra de Deus aquilo que é realmente a autenticidade da mensagem. Até o nosso próximo programa.